da coxinha em Gravatá, na descida da Serra da Rússia. Ali, descendo ali. Rei da coxinha, Gravatá. Agora, olha o meu esporte, deu no 40 ontem. Vou subir aqui, o pessoal quer ver aqui onde. O turista gosta de coisa boa. Vai comer uma coxinha agora pra levar. Cadê o esporte onde ganhou do Corinthians? Meteu o cacete. Você é a Serra da Rússia daqui a pouco. Maravilha. Esse aqui é o rei da coxinha. Na serra. Vem conhecer o rei da coxinha aqui em Gravatá, que é muito bom, muito gostoso. A coxinha aqui. Rei da coxinha!